Entenda bem, o que eu disse sobre estar tudo bem. Quando Jesus quer posicionar Pedro, ele fala: Pedro, vem cá, você acabou de me negar, vem cá, vamos comer. Vem cá, você me negou na frente de uma fogueira, mas Jesus sempre tem uma segunda fogueira, a fogueira da reconciliação para nós, amém? Ele negou Jesus na beira de uma fogueira, Jesus fez outra fogueira, vem cá, vou te levantar na frente dela também. E quando ele está erguendo Pedro, falou: Pedro, você entendeu agora em que estágio você está? Você pensou que estava aqui, agora você sabe onde você está. Você sabe que você não me ama, mas você vai caminhar para isso. E o fato de você não me amar, de você apenas gostar de mim, está tudo bem. Apacenta as minhas ovelhas. Pedro, você me ama? Não, eu gosto do Senhor. Está tudo bem. Apacenta os meus cordeiros. E da terceira vez também, olha, cuida das minhas ovelhas. Eu estou te aprovando porque você está reconhecendo o estágio que você está e está tudo bem. Da agora para frente você vai crescer muito. E como de fato Pedro foi um apóstolo extremamente incrível, usado por Deus, útil à igreja, uma bênção, um homem de Deus poderoso, que a partir desse momento cresceu muito. E esse é o ponto que Deus nos chama hoje. Onde é que nós estamos? Vamos nos posicionar? Estou aqui. Está tudo bem. O que você tem que fazer é seguir? Desistir, parar, ficar? Não. Vai cuidar das coisas de Deus. Vai se envolver nas coisas de Deus. Está tudo bem, mas não fica parado, não fica fora do barco, não fica fora do chamado. Vamos seguir, para mim, eu estou te falando. Está tudo bem. Só seguir em frente. E é isso que Deus nos chama hoje. Eu não sei qual que é o seu estágio, não sei se você não tem vindo à igreja, não sei se você abandonou o seu chamado, não sei se você caiu no pecado, eu não sei, mas está tudo bem. Volta e vamos começar daqui. É importante isso. É importante você voltar, é importante você começar do ponto em que você se encontra.